sexta DR do Power Camp Brasil 6 foi formada na noite desta quarta-feira, dia 22. Quem está na DR, quem escapou, como foi, fica até o final do vídeo que eu vou explicar tudo. A DR foi formada por Adriana e Albert, Anne Pelanza, Brenda e Matheus. Foram parar na Berlinda. Quem você quer que fique na casa? Já deixa aí nos comentários. Adriana e Albert caíram na zona de risco após ficarem em último lugar na prova dos casais. Já Anne e Pelanza foram parar na Berlinda por terem o pior saldo do ciclo. Antes de dar início à votação da sede, para definir o terceiro casal da DR, Adriana Galisteu pediu para Lu e Haddad, casal Power da Semana, irem até o Hall dos Poderes e pegarem duas bolas coloridas. Em seguida, os dois foram até a cabine de depoimento para saber quais eram os poderes das bolinhas e escolherem apenas um. Anulem um voto dado por um casal. Esse casal deve votar de novo, mudando o alvo do seu voto. Escolha um casal que terá que votar duas vezes, mas em casais diferentes, anunciou Haddad. Após conversar com os dois, Adriana Galisteu retomou o contato com os demais participantes, sem revelar ainda qual bolinha havia sido escolhida pelos manda-chuvas da semana. Na votação da casa, com 5 votos, Brenda e Matheus foram os mais atacados da noite. No entanto, ainda restava descobrir qual poder estava nas mãos de Luana e Haddad. Anule um voto dado por um casal. Esse casal deve votar de novo, mudando o alvo de seu voto, anunciou a Lu. Ela e o namorado escolheram anular o voto de Adriana e Albert. Com o voto anulado em Elisa e Adbala, Andrea e Albert votaram em Michele e Bruno Passa. Quem votou em quem lá na casa? Adriana e Albert votaram em Elisa e Adbala. Brenda e Matheus votaram em Elisa e Adbala. Elisa e Adbala votaram em Brenda e Matheus. Haddad e Luana votaram em Brenda e Matheus. Mussunzinho e Carol votaram em Brenda e Matheus. Michele Passa e Bruno Passa votaram em Brenda e Matheus. Pelanza e Anne votaram em Brenda e Matheus. Com isso, Brenda e Matheus tiveram 5 votos e foram parar direto na DR. Ocuparam o terceiro banquinho. O que você achou dessa votação? E quem você acha que deve ser salvo? Já deixa aí nos comentários. Se é novo por aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva no canal, ativa o sininho e nos vemos no próximo.